Esse é o urso. Em inglês, bear. Em espanhol, osso. Os ursos são mamíferos que apresentam um corpo coberto de pelos longos e sua coloração varia de acordo com cada espécie, podendo ser totalmente brancos, marrons ou pretos. Conheça agora algumas características específicas de 3 espécies de ursos. Panda gigante. O urso panda habita as florestas de algumas regiões da China. Ele mede cerca de 1,5 metros e pesa cerca de 100 quilos. O panda gigante apresenta uma característica bem distinta dos demais animais da ordem carnívora, pois, embora apresente um sistema digestório semelhante aos demais, a sua alimentação é constituída principalmente de bambu, com apenas 1% de seu alimento sendo de origem animal, como insetos e ovos. Como seu sistema digestório não permite uma digestão eficiente desse alimento, e bambu é um alimento pobre em nutrientes, para suprir suas necessidades, ele consome grande quantidade desse alimento, que é cerca de 12 quilos por dia. A reprodução do panda gigante é um processo complicado, pois o período reprodutivo da fêmea ocorre apenas uma vez no ano e dura entre 24 e 72 horas. O tempo de gestação pode durar até 9 meses e gerar, na maioria das vezes, apenas um filhote. Está gostando do nosso vídeo? Não se esqueça de deixar sua curtida. Urso polar. O urso polar habita o Círculo Polar Ártico, como na Alasca, sendo encontrado principalmente nas regiões cobertas de gelo, ligadas à plataforma continental. O urso polar pode medir cerca de 2,5 metros e pesar até cerca de 800 quilos, tendo sido reportado casos de indivíduos pesando 1 tonelada. Adaptado a viver em ambiente marinho, é um ótimo nadador e seu pelo é oleoso. Como vive em locais de temperatura extremamente baixas, seus longos pelos e uma camada espessa de gordura atuam como isolante térmico. Diferentemente dos demais ursos, ele é o único estritamente carnívoro, alimentando-se principalmente de focas. Sua gestação pode durar até 265 dias e as fêmeas dão origem geralmente a 2 filhotes. No entanto, a taxa de mortalidade é alta no primeiro ano de vida. Urso pardo. O urso pardo apresenta grande distribuição, habitando desde as regiões do Ártico a regiões de florestas tropicais temperadas. Essa espécie pode medir cerca de 3 metros e pesar entre 90 e 800 quilos. Ele apresenta uma alimentação diversificada de acordo com a região onde vive.
podendo alimentar-se de gramas, raízes, salmão, mamíferos de pequeno e médio porte, entre outros. A idade em que atinge a maturidade sexual e o tempo entre uma gestação e outra variam entre os ursos que habitam em diferentes regiões. Para mais conteúdos como esse, se inscreva no nosso canal Reino Animalia.